pessoal, olha nós aqui de volta, pessoal. Eu sou Francisco José. Sejam todos bem-vindos ao canal FJM Marcenaria. E no vídeo de hoje, pessoal, a gente já está aqui com mais uma tora, né, de madeira de poda. E a gente vai fazer aqui mais uma pecinha torneada, né. Eu já fiz aqui um furo de centro para a gente botar ali no torno, né. Então aí agora vamos pro torno, né, tornear aqui a nossa peça, né. Mas pessoal, a gente dá início ali ao nosso trabalho. Quero estar pedindo a você que ainda não é o nosso inscrito, né, que se puder se inscrever, né, para estar dando aquela força especial ao nosso trabalho. A gente agradece demais pela força, né. Então, sem mais delongas, vamos botar a nossa peça ali no torno e vamos dar início ao nosso torneamento, né.
Bem, meus amigos, estamos chegando ao final de mais um vídeo. Estou aqui com o nosso projetinho de hoje, ó. Mais uma pecinha em madeira torneada, né? Dessa vez aqui um vasinho, né? Em madeira torneada. A gente colocou aqui, como sempre, nosso tradicional EVA, né? Olha aí como ficou, né? Ele ficou aqui com 8 centímetros de largura, pessoal, aqui na boca aqui em cima, né? Ele tem 22 centímetros de comprimento, né? E a parte mais larga dele aqui tem 11, né? Fica uma pecinha bem interessante, gostei bastante do resultado. Se você gostou e ainda não é o nosso inscrito, né? Peço que se inscreva, né? Para estar dando aquela força especial ao nosso trabalho. A todos, meu muito obrigado. Fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo.